Olá, muito boa tarde para você que nos acompanha aqui na FFDF TV. Mais uma decisão neste sábado. Agora Campeonato Candango Sub-17, Gama e Capital decidindo mais uma competição aqui na FFDF TV para você acompanhar com a gente nesta tarde de sábado. Eu sou o Antônio Lacerda, vou acompanhar com você todas as emoções deste grande jogo, de mais essa grande final aqui no Estádio de Felê, na Vila Planalto, em Brasília, Distrito Federal. E estou aqui na companhia de João Paulo Nunes, que traz aí a sua análise e os seus comentários. Boa tarde, João Paulo. Muito boa tarde, Antônio Lacerda. Boa tarde a todos, né, ligados aí na tela da FFDF TV. É, Antônio, um jogo que vale muito, né? É a reedição, né, de uma final que aconteceu, né, no Sub-20, final entre Capital e Gama, quando o Gama saiu vencedor por 1-0. E as equipes estão criando uma rivalidade, né, podemos dizer, desde então, né, também que se carrega do profissional. Duas equipes que estão com uma tradição já no futebol candango, o Gama mais antigo, o Capital mais novo, mas os dois sempre chegando longe ali nas competições, né? E o Gama vem de uma ótima campanha, com 11 vitórias e apenas uma derrota sofrida na primeira fase para o BNT, e o Capital chega invicto, né? São 6 vitórias do Capital e 6 empates. É isso aí, o Gama foi o primeiro colocado do Grupo A na primeira fase, com 5 vitórias, a derrota citada pelo João Paulo Nunes. Depois eliminou o Maringá na segunda fase, nas quartas de final passou pelo Sport União e na semifinal eliminou o Formosa. Já o Capital foi o segundo colocado do Grupo B, com 3 vitórias e 2 empates. Na segunda fase passou pelo Legião, nas quartas de final eliminou o Real Brasília e na semifinal deixou para trás o Canaã. Assim, as campanhas das duas equipes para chegarem a esta grande decisão do Campeonato Candango Sub-17. Você já esteve conosco hoje pela manhã aqui na decisão do Campeonato Candango Sub-15, deu Real Brasília contra o Brasília, vitória por 5-1. E já teremos a bola rolando aqui no Estádio de Felê para Gama e Capital. E eu já peço para você que está aqui com a gente, compartilhe o link da nossa transmissão, deixe o seu like, chama todo mundo para acompanhar com a gente mais essa grande partida com transmissão aqui da FFDF TV. Faça como também o José Wilker, que já está aí participando do nosso chat. Um grande abraço para você, José. O pessoal pode mandar aí também a sua participação, seu comentário, sua pergunta, e a gente vai falando aqui ao longo da nossa transmissão. Antônio, e também, além do título, claro que as equipes vão buscar, também o título vale a vaga na Copa do Brasil Sub-17, né, do ano que vem. Verdade, mais um grande atrativo aí para as duas equipes, né, nessa decisão, que é essa vaga para este tão importante torneio nacional, perdão, que é a Copa do Brasil Sub-17. Estamos aguardando aí os protocolos preparativos para o início da partida. Vamos então às informações para este jogo, começando aí com a temperatura. O clima aqui no Estádio de Felê, bastante calor, 36 graus. Na verdade, saiu errado aí, viu, gente? 30 graus. 30 graus. Ah, ainda está quente, mas não é tanto assim. 30 graus. Vamos à arbitragem do jogo. Quem apita a partida é Pedro Alves. Assistente número 1, Milton Jerônimo Alves. Assistente número 2, a Ana Carolina Salles. O quarto árbitro é o Felipe Cirilo. Esse é o time que comanda o apito nessa grande decisão do Campeonato Candango Sub-17. Agora vamos às escalações das duas equipes, começando pela Sociedade Esportiva do Gama. Gama começa o jogo com Gui, camisa número 1, 2 Renan, 3 Luciano, Luquinhas com a número 4. Meia dúzia para João Secato, 5 Vitor, 8 Thales, 7 Giovani, 10 Gustavinho. Iago tem a número 11, número 9 o Rafa. Esse é o time escalado pelo técnico Jonathan Chulapa. Agora
O Capital Clube de Futebol, escalado com Caleb, número 1, 2, Gabriel Graúna, Mozaniel tem a número 3, Lucas Eduardo, número 4, Marlon é o número 6, número 5 para o Henrique, 8, Paulo César, 7, Guilherme, Filipinho tem a número 10, 11 é o Uriel e o número 9, o Marcelinho, esse é o time do técnico Aurélio Ferreira. Assim estão escaladas as equipes para essa grande decisão, João Paulo Nunes. É isso aí, Antônio. O Gama tem como destaque, né, a defesa menos vazada da competição, né, comandada ali pelo Luciano, né, jogador que também fez parte da equipe sub-20. E o artilheiro da equipe é o Rafa, né, com 8 gols. E pelo lado do Capital também com 8 gols, né, o Marcelo Henrique, Marcelinho, também tem 8 gols. Né, então é um duelo que vale também ali a artilharia. O Capital que tem a melhor ataque da competição com 30 gols anotados até então. E o Gustavo Soares já está aqui mandando sua mensagem, Gustavo Lima também, Rian Cunha, muito obrigado a todos pela audiência, pela companhia nesta tarde de sábado para esta grande decisão aqui do Campeonato Candango Sub-17 2023. Você já viu as duas equipes aí entrando no gramado. Agora o time do Capital vai se preparando aí para a foto oficial. Chegando ali também o técnico Aurélio Ferreira. Os dois treinadores que se enfrentaram nessa decisão que você comentou aí da Copa do Candangão Sub-20, João Paulo. Aurélio Ferreira e Jonathan Chulapa. É, os dois conhecem, né? Já se conhecem o estilo um do outro. Então é uma coisa que apimenta ainda mais essa decisão, né? Dois grandes técnicos que estarão também na Copinha, né? Comandando as suas equipes na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Exatamente, ao lado do Canaã, Gama e Capital serão os times que representarão o Distrito Federal na Copa São Paulo de Futebol Júnior. E aí agora já a equipe do Gama se preparando ali, fazendo a sua foto oficial para essa grande decisão. Últimos preparativos aí, portanto, os dois capitães vão ali para o sorteio. Fizeram a foto ali também com a equipe de arbitragem, o Luciano de um lado, o capitão do Gama do outro, camisa número 10, Felipinho. É o capitão do Gama. E assim como no Sub-15 de manhã, né, Tony? Torcida comparecendo aqui no estádio de Fele, né, ocupando todos os espaços, né, da arquibancada, né? Torcida do Gama aqui do lado esquerdo, do Capital mais pelo lado direito aí da imagem. As duas torcidas antes do jogo já gritando bastante. É, já bastante participação realmente do público por aqui. Na verdade, presença até maior do que tivemos pela manhã, né? Para esse início de jogo. O pessoal segue chegando aqui ao estádio de Fele na Vila Planalto. E já já nós teremos a bola rolando aí, os últimos preparativos. O pessoal do apoio vai tirando aí as placas de sinalização. Marcelinho já está ali com a bola no centro de campo. Quem vai dar a saída é o Capital. Mais uma vez eu peço aí para você deixar o seu like na nossa transmissão, compartilhar o link, manda no grupo da família, dos amigos, chama todo mundo para acompanhar o jogo com a gente. Mandar um abraço também aqui para o Dr. Miguel Pérez, mais uma vez acompanhando aqui com a gente, parabenizando aqui a imagem, muito obrigado. Também o Marcelo chegando por aqui, acompanhando com a gente. Árbitro Pedro Alves. Vai esperando ali os últimos momentos. Já confere o seu cronômetro. Quinze horas, já chegamos aí no horário marcado para o início da partida.
E vai dar início ao jogo ali o árbitro Pedro Alves. Estão checando alguma situação ali junto ao quarto árbitro para autorizar o início do jogo. E a gente, claro, fica aqui na expectativa para que a bola comece a rolar logo nessa grande decisão do Campeonato Candango Sub-17. Como lembrou João Paulo Nunes, vale vaga na Copa do Brasil. Agora vai começar. Chegou a hora! Bola rolando para a decisão do Campeonato Candango Sub-17. Gama e Capital. Direto aqui do estádio de Felê, na Vila Planalto. Saída de bola ali da equipe do Capital, acabou não dando certo. Primeiro lateral, favorecendo a equipe do Gama. Renan coloca a bola para frente, buscando ali a participação do Rafa. Bola foi desviada. Saiu pela linha lateral de novo a posse do Gama. Vem chegando de novo ali o Renan. Tenta colocar essa bola para dentro da área, mais uma vez buscando o Rafa. Desvio de cabeça. Bola bateu por último ali no zagueiro do Capital, é escanteio para o Gama. Vai se preparando ali para a cobrança o Thales. Se prepara ali, já autorizado pelo árbitro. Vem Thales para a batida. Faz o levantamento, a bola no meio da área, o toque de cabeça. A bola vai para fora na chegada do Rafa. O desvio, essa bola foi para fora, tiro de meta para o Capital. Sai jogando o Caleb. Despacha a bola ali o Mozaniel. Desvio na frente, foi do Marcelinho. Briga pela bola ali no meio de campo, fica com ela o Paulo César. Henrique. Abre a jogada na esquerda, buscando ali o Marlon. Ele tenta o lançamento, bola para dentro da área, sai do gol para ficar com ela ali. Em dois tempos, o goleiro Gui. Aí a pressão do Capital na saída do Gama. Briga pela bola ali a equipe do Capital, mas acabou chegando, cometendo falta o Gabriel Graúna. Já cobrou ali o João Secato. Luquinhas. Esse é o Gui. Abre a jogada na direita com o Luciano. Faz o passe pelo meio. Quem faz o domínio por ali é Gustavinho. Já abriu a jogada. Tentativa do lançamento. Partia por ali o Giovani. Mas a bola foi desviada pela linha lateral. Renan coloca a bola para frente. Faz o domínio ali o Marlon. Despacha. É novo lateral para o Gama. De novo o Renan ali na bola. Encostou por ali o Vitor. Renan prefere colocar essa bola para frente. Desvia o Henrique. A bola ainda volta para o Gama. Recuada até o Luquinhas. Trabalha a bola com o goleiro Gui. Gui sai jogando com o capitão Luciano. De novo Luquinhas. Vai carregando a bola o zagueiro do Gama. Mais à frente pede ali o Iago, recebe. Faz o giro, chega a marcação em cima dele. Tenta passar no meio de dois jogadores. Ainda prende a bola o Iago, mais um giro. Acabou recebendo a falta na chegada do Guilherme. Aí o João Secato. Antônio, e vale lembrar também que o atual detentor do título do Candango Sub-17 é o próprio Gama, né, que bateu o Real no ano passado. Vai buscando aí, portanto, segundo título consecutivo a equipe do Gama. Briga ali do Giovani. Para cima da marcação do Marlon, prende a bola. Chegou também o Filipinho, ele insiste na bola, ainda Giovani faz a proteção. O árbitro pega a falta em cima dele. Já cobra rapidinho o Gama. Aí o lançamento do Luquinhas para o João Secato. Chega a marcação em cima dele. Foi na bola, segundo o árbitro, está valendo. Aí o lançamento para o Marcelinho. Consegue tocar na frente.
Chega ali na cobertura o Vitor e consegue recuperar a bola para o Gama. Aí a saída errada, recupera o Capital. Perde ganho ali no meio, o Henrique. Não conseguiu o domínio, se recupera no lance, faz o passe para o Felipinho. Felipinho coloca na frente, fica pedindo a falta ali, o árbitro diz que é apenas lateral. A gente vai ver de novo aí no replay, né, Antônio? Vamos. É, teve um contato ali, mas eu achei que o lateral mesmo foi o marcado correto. Aí a bola desviada, arremesso agora do Gama. Mandar um abraço aqui para Indiara, Rosemary, Ricardo, Roger, Vinícius, Central Gamer também aqui com a gente, o Márcio Alves. Também acompanhando a nossa transmissão na FFDF TV. Aí o Luquinhas está pressionado. Faz o passe à frente buscando ali o João Secato. A bola foi forte demais. Só acompanha o Gabriel Graúna para ficar com o lateral. Já houve ali instrução também do técnico Aurélio Ferreira. Graúna colocou a bola para frente. Brigou pela bola ali. O Guilherme bate-rebate ali. Acabou batendo no braço do jogador do Gama, por isso... Jogo parado, posse de bola do Capital. Aí o Gabriel Graúna. Ajeita a bola ali para cobrança, encostou o Guilherme, bola para ele. Graúna tentou o lançamento, foi bloqueado. Essa bola tocou por último no jogador do Gama. Então volta para o Capital. Aí Gabriel Graúna, Guilherme. Tentou passar pela marcação do Vitor, sofreu a falta. Vai ajeitando ali o Gabriel Graúna para cobrança. E vai sair cartão amarelo. Cartão amarelo para o Thales, que estava ali atrapalhando a cobrança. É um cartão besta, né, Antônio? Estava ali atrapalhando o jogador do Capital bater. O jogador não tem que... fazer isso, né, Antônio? Já está pronto ali para cobrar. É a arbitragem que tem que inspecionar. Com apenas 6 minutos de jogo, portanto, já o primeiro cartão amarelo para o camisa 8 do Gama, Thales. Felipinho e Gabriel Graúna, os dois na bola. Gabriel já vai saindo. A cobrança vai ficar realmente para o camisa 10, Felipinho. Preocupação para o goleiro Gui. Autoriza Pedro Alves. Felipinho colocou a bola na área. Passa alta demais. Tiro de meta para o Gama. Está jogando curtinho ali com o Luciano. Renan. Encostou para ali o Gustavinho. Ele preferiu passar à frente buscando o Rafa. Mas a bola vai chegando mais para o Lucas Eduardo. Está pressionado pelo Rafa. Faz o giro. Sai bem o zagueiro do Capital. Buscou o passe à frente e saiu errado. O Marlon acompanhou porque a bola bateu no Gustavinho e saiu pela linha lateral. Já cobrado o lateral. Marlon despacha. Tentativa ali do Marcelinho. Foi para o chão, o árbitro não marcou nada. Marlon de novo. Sobe, toca de cabeça. Vai por cima ali também o Henrique, mas a bola fica com Gama. Tentativa da jogada ali do Giovani. Passe errado, recupera o Capital. Felipinho, Marcelinho, mais uma vez vai para o chão, o árbitro manda o jogo seguir. Tenta trabalhar a equipe do Gama, o lançamento errado, fica nos pés do Gabriel Graúna. Henrique recebe pelo meio. Trabalha a jogada ali com o Guilherme, abre com o Gabriel Graúna. Ele prende, busca agora a participação ali do Paulo César. E aí a tentativa do passe à frente com o Marcelinho não dá certo. Só acompanhou ali o goleiro Guilherme. O Gui, para poder ficar com o tiro de meta. As duas equipes nesses primeiros 8 minutos, Antônio, estão tomando muitas escolhas erradas, né? Executando muitos passes precipitados. Né? É final, às vezes, um jogo mais nervoso, principalmente até o sangue esquentar no início da final. Luciano, despacha a bola ali para frente, vai brigar por ela ali o Rafa. Melhor para o Lucas Eduardo. Volta o Marlon na jogada, recupera, toma a frente ali a favor do Capital, briga com ele, Giovani. E a posse de bola do Capital.
Falta marcada pelo árbitro Pedro Alves. Aí o Marlon na cobrança. Tem o Henrique pedindo ali no meio. Ele tentou a jogada mais à frente, passou forte demais, ficou de graça ali para o Iago. Fez a tabela com o Thales. João Secato volta a bola até o Luquinhas. Toca de lado, Luciano. Volta a bola para o seu companheiro de zaga. Luquinhas pressionado ali pelo Marcelinho. Sobe ali o Paulo César na briga, consegue tocar de cabeça. Vem chegando o capitão, olha a bola na frente. Briga por ela ali o Filipinho. Ficou pedindo falta, o árbitro manda seguir o lance. Sentiu também o Renan. A bola fica com o Gustavinho, escorregou. Carrega a bola para o meio. Abre a jogada para o João Secato, tem espaço. Carrega a bola para o meio, ainda João. Tentou o passe à frente. Facilitou ali o corte do Marlon. Toque de cabeça. Tenta evitar a saída ali. O Iago não consegue. É arremesso lateral para o Capital no campo de defesa. A gente vai ver o replay do lance, o pedido de falta ali do Capital na entrada da área. Estava na disputa ali o Uriel, né? Faz o passe. E aí, nesse momento, aí na disputa com o Filipinho, que é o pedido de falta. É, o jogador do Gama tira a bola e depois tem um contato, né? Então fez certinho ali o árbitro Pedro Alves. Luquinhas. Buscando apoio mais uma vez ali do Luciano, que trabalha com o Gustavinho. Vai buscar a bola ali na saída do Gama. Aciona de novo o Luquinhas. Ele faz o lançamento. Bola lá na entrada da área do capitão. Toque de cabeça do Marlon. Henrique, ele e o Rafa. O Rafa chegou cometendo a falta no camisa 5 do capitão. Lucas Eduardo vai para a cobrança. Já busca o passe ali na ponta esquerda. Bola para o Filipinho. Não evitou a saída pela linha lateral. A Ana Carolina já subiu ali a bandeira, pegando a saída de bola, portanto, arremesso que favorece o Gama. Aqui com a gente também o Renato Ed, Eric, Alisson, Perelan, Luiz Cláudio, muito obrigado a todos pela companhia e pela audiência. O árbitro estava dando uma bronca ali nos jogadores e agora sim a bola vai voltar a rolar. Renan coloca a bola para frente. Vem o corte do Guilherme. Bola cai nos pés do Gustavinho, que recua até o Luciano. Ele inverte a jogada buscando o João Secato. Boa virada do Luciano. De cabeça já busca ali a jogada pelo meio. Faz o domínio Vitor. Gustavinho limpa a marcação, abre a jogada na direita. Busca ali o apoio do Renan. Renan já olhou para a área, faz o lançamento, buscando o Iago. Bola passa por ele, tem o desvio do Gabriel Graúna. A bola chega até o Marcelinho. Deixou passar ali para o Paulo César. Já se livra da marcação do Thales. Ainda Paulo César. Tentou o passe pelo meio. Já vem o corte da defesa do Gama. Bola sobra com o Gabriel Graúna. Henrique. Toca de lado. Esse é o Guilherme. Busca o apoio na esquerda ali. A chegada do Marlon. Filipinho já passou na frente. Tem no meio o Uriel. A bola não foi para nenhum deles. Foi para o Luciano, que coloca a bola para frente ali para a corrida do Rafa. Chega antes o Lucas Eduardo. Protege, faz o giro. Esticou demais ali, foi pressionado, mas consegue o passe. Deu certo a jogada. Uriel faz o giro de um lado para o outro. Trabalha pelo meio. Paulo César recebeu de frente para o gol. Batida! Na trave! Um chute. Daço do Paulo César ali de longe, a bola foi no travessão e foi para fora. Tiro de meta pro Gama. É, se essa bola vai lá dentro, Antônio, não tinha o Gui, não conseguiria chegar nessa bola. E tudo começou de uma bela jogada individual do Uriel, que driblou dois defensores e o Capital tem a primeira grande chegada da decisão. E vai para cima de novo o Capital, recuperou a bola no campo de ataque. Filipinho pro Marcelinho, saiu o Gui para ficar com ela. Chegou na hora ali o goleiro do Gama para fazer a defesa. Marcelinho ia chegando em condições de fazer o domínio. Tira a bola Luquinhas. De novo ali para o Rafa na velocidade. Mas de novo o Lucas Eduardo chega na frente. A bola travada. Briga pela bola a equipe do Gama. Aí o Thales foi para o chão. Falta em cima dele. Falta do Mozaniel. Um princípio de confusão ali.
cai no chão o Gabriel Graúna. É, e já tem cartão amarelo o Thales, né, Antônio? Ele que tava ali de novo. Ele acabou dando um chute que pegou nas costas ali do Thales, né? O Gabriel Graúna, né? Acabou dando um bico na bola quando o jogo tava parado. E ele foi querer tirar a satisfação o Thales, aí os companheiros de equipe até foram acalmar ele lá, sabendo que ele já tem amarelo, né? Então não pode entrar em confusão. Os companheiros ali seguraram o Thales, tamparam a boca dele. É um ótimo jogador, mas tem que tomar cuidado, né? Ainda mais o calor do jogo, nervos à flor da pele ali, tem que tomar cuidado, porque num lance desse besta pode ter a expulsão, né, logo cedo. 15 minutos, primeiro tempo de jogo. Tudo igual no Defelê, Gama 0, Capital também 0. É a decisão do Campeonato Candango Sub-17. E o árbitro segue conversando ali com o Thales. Tomou cartão cedo, né? Já com 6 minutos do primeiro tempo, foi amarelado o Thales. E já se prepara ele mesmo ali para a cobrança. Preocupação para o goleiro Caleb. São 3 jogadores do Capital na barreira e teve cartão amarelo para o Gabriel Graúna. Pelo bico na bola, né? Depois que o jogo já tinha parado. Toma distância novamente ali o Thales. É ele quem vai para a cobrança. Autoriza o árbitro. Thales tentou a batida ali por fora da barreira. Bola acabou desviando, é escanteio para o Gama. Chega ali o Gustavinho. Encosta por ali também o Thales para a cobrança curta. Já saiu de lá o Thales, a bola vai para a área. Preocupação para o goleiro Caleb. Autoriza o árbitro. Jogada atrás. Buscando ali o João Secato. Agora sim, a bola vai para dentro da área. Caleb sai e fica com ela. Já recoloca a bola em jogo, já buscando o ataque. Sobe bem o Renan, faz o corte antes da chegada do Uriel. Lateral para o Capital. Tem pressa, mas o árbitro manda cobrar mais atrás. Marlon, aí o Henrique, tá pressionado, consegue o passe, Filipinho, a bola volta com o Henrique, tenta carregar pelo meio, foi pro chão, falta nele. Falta em cima do camisa número 5 do Capital. Ajeita a bola ali o Filipinho, com todo o jeito ali de quem vai colocar essa bola pra área. Só um jogador ali na barreira. O árbitro orienta os jogadores dentro da área. Mais uma vez vai lá conversar o Pedro Alves. O pessoal está se agarrando ali, se empurrando. Dá uma bronca ali nos jogadores. Agora autoriza a cobrança. Aí o Filipinho faz o levantamento. Bola na área, nas mãos do Gui. Já sai jogando ali com o João Secato. João tenta o lançamento, tentativa para o Thales, furou o Henrique, a bola vai chegando para o Thales, vai invadindo a área, já olhou para o meio, bateu o Caleb! Faz a defesa, o goleiro do Capital coloca a bola para escanteio! Já autorizada a cobrança do escanteio. Mais uma cobrança curta. Agora para dentro da área. Tentativa do toque de calcanhar. Deu certo o Thales. Para mais uma defesa do Caleb. O árbitro já pegava uma infração ali. Manda voltar a cobrança. Tinha impedimento ali na devolução da bola para o Thales. Por isso a jogada parada. Aí o
Corte ali do Gabriel Graúna. Bola volta para a equipe do Gama. Aí o Iago. João Secato. Bola saiu pela linha lateral. Posse de bola do Capital. Vai sair jogando ali na defesa. Bola para o Marcelinho, passou por ele. Chega no Paulo César. Tentou passar ali pelo Gustavinho, briga pela bola. A sobra do João Secato. Por baixo o Paulo César recupera a bola para o Capital. Tocou errado ali e era no meio para o Henrique. Sobrou para o Giovani. Ameaçou arriscar de longe. Por baixo Henrique toca na bola, recupera. Já trabalha com o Paulo César, coloca na frente. Bola para o Marcelinho. Chega o Vitor, por baixo faz o corte. E agora o árbitro para o jogo porque o João Secato ficou caído ali no lance anterior, João Paulo Nunes. Ele ficou caído ali, Antônio. Tá sentindo bastante o lateral esquerdo do Gama. O jogo deu uma melhorada, né? A partir depois dos 10 minutos. Né, o Capital acertou uma bola no travessão. O Thales também deu dois chutes ao gol, que o goleiro Caleb foi bem, né? Então o jogo vai melhorando, Antônio. O volume de jogo tá ficando bom. Tá melhorando o nível da final, de acordo com os minutos vão passando. Segue o atendimento ali para o João Secato. Vamos ver se fica tudo bem ali com o jogador. O pessoal aproveita para beber uma aguinha ali, né? Já todo mundo pedindo a sua garrafinha de água aí para ir se hidratando, porque o calor está intenso, João Paulo Nunes. É, se na sombra aqui para a gente, né, Antônio? Está quente, imagina eles que estão expostos ao sol, correndo, né? A gente sabe que uma final exige ainda mais do atleta, então é complicado, né? É o 12º adversário dos dois times. Yasmin aqui com a gente também. Rafael Oliveira, Ítalo Duarte, Júlio César, muito obrigado, todo mundo aqui com a gente. O pessoal estava reclamando do áudio ali, deu um probleminha aqui no microfone, mas já tudo resolvido para você acompanhar a transmissão aqui na FFDF TV. Aproveito já para pedir aquele like aí para a gente. Também compartilhar o link da nossa transmissão. Bola em jogo mais uma vez. Luquinhas trabalhando com Gustavinho. Tentativa do lançamento. Bola foi nas costas do Marlon. Chegou ali para o Renan, que tentou o cruzamento. A bola foi direto para fora. É apenas tiro de meta para o Capital. Caleb sai jogando ali com o Lucas Eduardo. Bola para o Marlon. Tem o Henrique pelo meio, bola para ele. Já busca ali a participação do Marcelinho, faz o giro, esticou demais a bola, o Renan corta. Mas a bola vai sobrar de graça ali na defesa para o Mozaniel. Toca para o Gabriel Graúna. Paulo César, só escorou ali de cabeça, mas a bola ficou com o João Secato, já de volta ao jogo, tudo bem com ele. Gustavinho, buscando ali o Giovani. Falta do Marlon em cima dele. Posse de bola da equipe do Gama. É o Thales quem ajeita. Deixou a bola agora para o Gustavinho. Já autorizado ali pelo árbitro. Gustavinho faz o levantamento. Bola para dentro da área. Sobe Luciano. Faz o desvio. Mas a bola foi pela linha de fundo. Tiro de meta para o Capital. Aí o Mozaniel, Gabriel Graúna, faz o passe buscando o Paulo César, aí chega a marcação para cima dele, vai carregando pela direita, tenta levar para o meio, insiste o Vitor, toca na bola, Paulo César também briga, tentou o giro ali no meio de dois jogadores, perdeu para o Gustavinho, já sona o Iago, e aí a falta do Paulo César em cima dele. Tentou se livrar da marcação ali, o Iago acabou tocado no pé. E o João vai para a cobrança. Volta a bola até o Luquinhas. Gustavinho. Distribui a jogada ali buscando o Luciano. Inverte para o Luquinhas. Está pressionado pelo Marcelinho. Tentou o passe à frente. Bola foi desviada. Vai o Mozaniel para evitar a saída. Aí o chutão para frente. A bola
desvia no João Secato, sai pela linha lateral. Arremesso do capital, momento que Pedro Alves sinaliza ali a pausa para a hidratação, momento para os atletas tomarem uma água, 25 minutos, primeiro tempo de jogo, tudo igual, zero para o Gama, zero também para o capital João Paulo Nunes. É, um placar justo, né, Antônio? Teve uma chegada de cada lado, o capital teve a chance mais perigosa, né, na finalização do Paulo César, que acertou o travessão, depois o Thales teve uma finalização que o Caleb fez uma grande defesa. O jogo é bom, o jogo é pegado, né? Não aparecem muitas chances, porque as duas equipes são equipes que marcam muito bem, são organizadas, e nenhuma quer também se abrir muito para o adversário conseguir, né, ter espaço ali, né, para conseguir criar. Mas o jogo, esse calor, né, Antônio, como a gente havia falado anteriormente, também atrapalha bastante, né, o fôlego dos atletas, né, a umidade baixa também, mas os atletas são de altíssima qualidade e acho que o jogo está se desenrolando para um bom jogo. É isso aí, mais um grande jogo que você está acompanhando aqui na transmissão da FFDF TV. Hoje pela manhã tivemos a final do Campeonato Candango Sub-15. Deu Real Brasília, vitória por 5-1 contra o Brasília, conquistando aí, portanto, o tricampeonato Leão do Planalto no Campeonato Candango Sub-15. E agora, logo mais, quem é que levanta a taça? É o Gama, é o capital? Pessoal já mandando aí seus palpites também. Sua torcida no nosso chat, como o Vinícius, o Bruno, Flávio César. Todo mundo aqui acompanhando com a gente a transmissão do Campeonato Candango Sub-17, essa grande final. Pedro Alves já chamando ali o pessoal de volta para o gramado. Aqui a pausa da água são apenas 2 minutos, Antônio. Então é só os técnicos se aproveitam para dar instruções, mas na verdade é só para tomar água mesmo e já voltar para dentro do campo. O capital já vai voltando, agora vão voltando também os jogadores da equipe do Gama. Tem arremesso lateral no campo de defesa, o capital. O Gessé também está aqui com a gente, pai do atleta Richard do capital. Kayla Morena também participando aqui com a gente. Aí Gabriel Graúna recoloca a bola em jogo. Desvio do Thales, é novo lateral para o capital. Vai de novo o Gabriel Graúna para o arremesso lateral. Buscando ali o Marcelinho. Ele tenta o domínio, coloca a bola ali para o meio, mas só tem jogador do Gama por ali. Fica com ela o Luquinhas. Trabalha a jogada com o João Secato, passe errado. E o Gabriel Graúna despacha a bola lá para frente. Vai lá para a área do Gama, só acompanha a bola saindo o goleiro Gui. Já sai jogando ali com o Luquinhas. Luciano vai ser pressionado ali pelo Uriel. Busca a jogada ali com o Giovani. Insiste o capital, briga pela bola no campo de ataque, já recupera. Ela sobra com o Marcelinho, busca o passe para o Filipinho. Dominou, bateu! Gol! É do capital! Bate mais forte, emoção na torcida do Coruja! Filipinho! A roubada de bola no campo de ataque, a troca de passes, Marcelinho achou Filipinho, dominou com calma, bateu na saída do goleiro. E agora no estádio de Felê, Gama 0, Capital 1, João Paulo Nunes. É, que bela jogada e tudo começou de uma pressão do Paulo César, né? Roubando a bola lá na lateral, acabou vacilando ali o jogador do Gama, se aproveitou o capital, né? O Marcelinho mostrou que não sabe fazer só gol também, como sabe dar passe. E o Filipinho teve toda a frieza de tirar do goleiro e o capital sai na frente. Um jogo bem truncado que pode fazer toda a diferença sair na frente do placar, Antônio. Trabalha a equipe do Gama, já vai tentar dar a resposta, Gustavinho. Abre a jogada com o Renan, tentou passar ali pelo Paulo César, não consegue. Marlon,
pressionado pelo Giovani. E Giovani comete a falta. Portanto, posse de bola da equipe do Capital. Está vencendo agora por 1 a 0. Aí o Lucas Eduardo. Lançamento, Renan faz o corte. Bola vai sobrar com o Rafa ali no meio, ele tenta o domínio. Não conseguiu tocar direito ali o Marlon, a bola vai sobrando para o Gama. Rafa não evitou a saída pela linha lateral. Posse de bola, portanto, volta para o Capital. Maria Leonel, do Espírito Santo, acompanhando com a gente. Bola do Richard. Jovem Hilda acompanhando aqui com a gente também. Grande prazer tê-la aqui acompanhando a transmissão da FF da FTV. E vai tentando chegar o Gama, mas já parou ali o Lucas Eduardo. Já busca ali o Uriel. Teve desvio ali, a posse de bola do Capital. Já cobrou ali o Marlon. Henrique. Fazem a tabela por ali. Paulo César inverte a jogada. Bola já chegou para o Gabriel Graúna. Tentou acionar o Felipinho, a bola foi forte demais. Vitor. Botando o jogo ali até o Luquinhas. Esse é o Gui. Luciano. Tenta o lançamento. Buscava ali o Iago. Mas a bola foi direto pela linha lateral. Aí a briga pela bola ali do Paulo César. Tá sozinho contra três jogadores do Gama. Renan, agora chegou ali o Uriel para ajudar, mas o árbitro já pegava uma falta. Não, só o lateral mesmo para a equipe do Capital. Aí o Henrique. Fez o passe pelo meio. Deu nos pés do Vitor. Mas a sobra é do Marlon. Henrique corrige ali e busca o passe com o Mozaniel. Gabriel Graúna. Na frente o Felipinho. Faz o domínio. Chega a marcação em cima dele. Forte ali o João Secato. Felipinho faz o giro. Tentou passar no meio de dois jogadores e acabou sofrendo a falta. Na chegada do Giovani. É, tem muito recurso o Felipinho, né, Antônio? Impressionante. A pressão, a marcação, dois ali em cima, ele conseguiu gingar, né, girar e acabou sofrendo a falta ali. O camisa 10 vai fazendo uma partidaça. E vai para a bola Gabriel Graúna. Já foi autorizado pelo árbitro. Faz o lançamento, a bola ali na entrada da área, tentativa do Marcelinho. Giovani com o corpo faz bem o drible ali, protege a bola. Tenta o passe à frente. Deu certa jogada com o Thales. Guilherme na marcação em cima dele. E aí a falta em cima do Thales. Que vai ali para discussão com o Guilherme. Só tem a perder o Thales, que já tem o cartão amarelo. É, de novo, né, Antônio? Ele se desentendeu ali, né? E acho que o árbitro Pedro Alves vai até conversar com o técnico Chulapa para ver se ele acalma ali o atleta, né? Todo mundo, até os companheiros do técnico já perceberam que está se exaltando ali. O Thales é a terceira ou quarta vez na partida, já que ele se desentende com os adversários. Vai ter a posse de bola ali a equipe do Gama. Luquinhas. Despacha, faz o corte do Lucas Eduardo, a bola cai nos pés do Thales. Tem a marcação do Henrique, a bola acabou escapando, sobra para o Paulo César. Ele queria falta, o árbitro não deu, bola para o Marcelinho. Tentou fazer o domínio, foi para o chão, a falta marcada. Falta em cima do Marcelinho. É, teve um puxão, depois teve um choque ali de cabeça por trás do Marcelinho. Uma falta bem marcada, né? Oportunidade do Capital jogar essa bola na área e o Felipinho já ajeita ali para a cobrança. São dois jogadores do Gama ali na barreira. Já tem jogador do Gama aquecendo no banco, hein?
Felipinho vai se preparando ali para a cobrança. Autoriza Pedro Alves, vai para a bola Felipinho. A batida direta, Gui, faz a defesa. Tá jogando ali com o Luquinhas, vai chegar na pressão Marcelinho. Ele abre a jogada, João Secato recebe com liberdade. Tenta o passe ali pelo meio buscando o Rafa. Lucas Eduardo faz o corte, a bola vai cair ali com o Paulo César. Chega na marcação Renan, ele faz o passe no meio, passe errado do Paulo César. Fica com o Giovani. Ele tenta o lançamento no meio do caminho. Marlon faz o corte, Henrique fica com a sobra, vai tentar o lançamento. A bola bate ali no Giovani, cai nos pés do Gustavinho. Henrique consegue tocar na bola por baixo, Marcelinho briga. Sobra com o Gustavinho. E aí o Henrique acaba acertando ali o Gustavinho e vai sair cartão amarelo para ele. É, ele tentou dar aquele totó por baixo da bola, mas acabou acertando só o adversário ali, né? E recebe também o cartão, o Henrique, né? Já são 3 cartões ao todo, né, distribuídos, 2 pelo lado do capital. Gabriel Graúna. Marcelinho deixou a bola passar, ela chega para o Felipinho, de calcanhar para o Marcelinho. Vem chegando o capital, Felipinho, a bola esticou demais, o Luquinhas tocou nela. Sobrou ali para o Renan, pressionado pelo Uriel. Coloca a bola para frente, Thales tentou ali na jogada de corpo. E o árbitro agora pega uma falta ali do Paulo César em cima do Thales. Foi uma falta normal de jogo, né? Teve um puxão ali. E no contra-ataque do capitão, né, Antônio? O Marcelinho acabou devolvendo a bola forte demais ali. Atrapalhou o domínio do Felipe. Trabalha o jogo Gama com o Luquinhas. Gustavinho. Sempre ele buscando ali para sair. Jogando pelo Gama. Toca de lado pro Luciano. Busca o Vitor, Marcelinho antecipa, faz o corte, a bola volta para o capital que vai tentar puxar mais o contra-ataque, Uriel já se livrou de 2, o Paulo César abriu na esquerda, bola para ele, tem 2 dentro da área, Paulo César no cruzamento, Marcelinho passou, Felipinho! Mais forte emoção na torcida do Coruja, na velocidade do Uriel, o passe para o Paulo César, 2 jogadores sozinhos na área, o Marcelinho não alcançou, mas o Felipinho colocou no fundo da rede, e agora no estádio de Felê, Gama 0, Capital 2. João Paulo Nunes. É muito envolvente o ataque do capital, né, Antônio? Se aproveitou mais uma vez. É o Uriel, achou o Paulo César. Paulo César sempre aparecendo com perigo ali pelo lado esquerdo. Conseguiu um bom passe. Marcelinho não alcançou, como você falou. E o Felipinho apareceu muito bem de canhota, né, para fazer o seu segundo no jogo, né? Gol importante para o capital. E o Gama havia já sentido o primeiro gol. E agora vai ter que correr ainda mais atrás do prejuízo da equipe alviverde. Recebe Luciano. Vai com prejuízo de 2 gols agora o Gama. Tenta buscar a resposta. Gustavinho. Viu a passagem do João Secato na esquerda. Faz o corte Gabriel Graúna. Bola cai ali no meio. Passou pelo Giovani. Marcelinho. Também passa por ele. Sobra com Luciano. Luquinhas. Marcelinho chega na pressão. Ele coloca a bola para frente. Vai chegar ali para o Gabriel Graúna. Ele protege ali na chegada do Iago e fica com arremesso lateral. Aí Gabriel Graúna, Felipinho faz o domínio, coloca a bola pra frente buscando ali o Uriel, mas foi forte demais. Fica tranquilo ali pro Gui, já trabalha com o Luciano. Toca de lado buscando o Luquinhas, daqui a pouco você fala, João Paulo Nunes, que tem uma briga boa pela artilharia também, né, no sub-17. Vai trabalhando ali o Vitor. Esse é o Luciano. Faz o lançamento, buscando o Rafa. A bola passa por ele, chegou no Giovani. Ajeitou, tentou colocar no meio da área. O Caleb sai para ficar com ela. Caleb já sai jogando ali com o Marlon. Vai chegar o Thales na marcação. Bola para o Paulo César.
Henrique recebe no meio, chegou a marcação forte ali em cima dele, o Rafa acabou cometendo a falta em cima do Henrique. Falta já cobrada pelo Lucas Eduardo, Mozaniel trabalha com Gabriel Graúna. Bola foi desviada. Felipinho deixou passar ali para ficar com o lateral. Vem o lateral. Gabriel Graúna. Marcelinho já encostou. Bola para ele. Tenta se livrar da marcação, mas acabou colocando a bola para fora. Lateral que favorece a equipe do Gama. Laércio está com a gente. Douglas, Pedrinho, Cael, Antônio Kennedy, Cauã, Natália. Muito obrigado a todos pela companhia e pela audiência. Recupera a bola o capitão. Bola aberta com o Marlon na esquerda. Já encosta o Paulo César. Bola foi nas costas ali do Paulo César. Recupera o Renan. Mas o Marlon chega, briga. Toma de volta. Tá valendo. Ainda Marlon fez o cruzamento. A bola bateu ali no Marcelinho. Foi para trás. E já tinha impedimento ali no lance para o jogo, Pedro Alves. Já tava à frente ali o ataque do capital. É, Antônio, como você falou, é briga pela artilharia, né? O Cauê do Planaltina é o artilheiro, né? Com 9 gols. Logo atrás vem o Rafa do Gama com 8 gols. E também o Marcelinho do capital com 8 gols. E também tem o Cauã do Formosa, né? Mas esse já não faz mais parte, né? Não tá trabalhando mais no campeonato, não está mais jogando. Bora ali buscando o Rafa. Toma a frente, Mozaniel faz o corte. João Secato, Mozaniel de novo. Faz o toque de cabeça. Sobra mais uma vez com o João Secato. Pelo meio trabalha ali com o Gustavinho. Pressionado pelo Marcelinho, tenta o passe com o Giovani. Faz bem o giro, se livra do primeiro marcador. Insiste ali em cima dele o Henrique. Bola de graça para o Uriel. Recupera o capitão para cima do Vitor. Bem no desarme. A bola sobra com o Thales. O Gama vai para cima. Tentou o lançamento para o Rafael. Vai chegar na linha de fundo. Aí o Rafa estava impedido. Subiu a bandeira. Impedimento no ataque do Gama. É muito bem marcado, já estava mesmo ali um pouco à frente o atacante e artilheiro do Gama. Antônio, e o Felipinho com esses 2 gols, né, que estão decidindo para o capital, chega a 4 gols na artilharia. Bola esticada ali para o Marcelinho, mas chega na frente o Luquinhas. Faz o corte e coloca a bola para fora. Chega ali o Gabriel Graúna, buscando o Felipinho. Chega o Gustavinho e toma a bola. Por baixo o Guilherme para fazer o corte, o árbitro dá a falta. Falta do Guilherme no Gustavinho. Posse de bola do Gama. Já está de pé ali o Gustavinho, tudo certo com ele. Sai jogando com o Luciano. Dele para o Gustavinho mais uma vez. Carrega a bola Gustavinho, na marcação Marcelinho. Gustavinho volta o jogo até o Luquinhas. De novo camisa 10 do Gama. No meio com Giovani. De um lado para o outro ali, corre com a bola. Tentou passar pelo Guilherme, o Guilherme chega e faz mais uma falta. Essa falta frontal agora perigosa a favor do Gama. É mais uma oportunidade, né, ali de bola parada para o Gama. O Gama que após sofrer o primeiro gol, né, Antônio? Não conseguiu mais chegar ao campo de defesa ali do capital, não conseguiu mais levar perigo. A única chegada de perigo foi na finalização do Thales ainda no início da partida. E o Vitor é quem está preparado para a cobrança. O goleiro Caleb orienta ali a sua barreira com 2 jogadores. Aí o Vitor, já autorizado para a cobrança. Tentou a batida por baixo, a bola chega fraquinha ali para a defesa do Caleb. Caleb já coloca a bola na frente, buscava o Uriel, mas a bola foi forte demais. Renan. Gustavinho. Já vamos nos aproximando de 45 do primeiro tempo. Antônio, vai subir a placa, 3 minutos de acréscimo. Portanto, vamos até 48 no primeiro tempo. Aí o Iago tentou o passe à frente, foi forte demais ali buscando o Giovani. E já subiu a placa, viu? Realmente 3 minutos, então vamos até 48.
Caleb sai jogando ali com o Lucas Eduardo. Marlon. Chega ali a pressão do Thales. Ele faz o passe no meio com o Henrique. Vai carregando a bola. Já aciona lá na frente. Uriel vai para cima da marcação do Renan. Paulo César passou. Linda jogada do Uriel. Tentou a segunda caneta, não deu certo. Mas a bola sobra com o Marcelinho. Pisou na bola, foi para o chão, a falta marcada. É, não está se encontrando ali, Antônio. É uma marcação do Gama, o Vitor, né? Poderia ter chegado primeiro na bola, deixou o Marcelinho dominar. Na hora que o Marcelinho girou, né, ele deu, fez o rapa ali. Uma falta perigosa para o capital cobrar e o Filipinho já está ali. Né, o Filipinho e o Uriel já para a cobrança ali na bola. O Assis está perguntando se a gente almoçou, João Paulo. Aqui na Vila Planalto é bom que tem muito restaurante perto, né? Então deu tempo de almoçar e voltar para essa decisão. Almoçamos. Valeu, Assis! E muito bem. Falta a favor da equipe do capital, são dois jogadores na bola. Guilherme e Filipinho, quatro jogadores na barreira. Preocupação para o goleiro Gui, autorizada a cobrança. Guilherme ajeitou para o Filipinho, bateu em cima do Vitor. Bola volta para o Marlon, tenta colocar na entrada da área. O desvio, a bola vai sobrar ali tranquila para o Gui. E ele já tenta buscar um passe à frente com o Iago. A velocidade dele, o Guilherme. Chega antes, o Guilherme coloca a bola para fora. Arremesso lateral que favorece o Gama. Já vamos chegando a 47 minutos. Mais um, de acordo com os acréscimos do árbitro. João Secato. Fecha o espaço para ele ali, o Gabriel Graúna. Mas ele aciona o Iago. Vai para cima da marcação do Guilherme. Tocou para o Giovani, se livra ali do Henrique, passa também pelo Guilherme, tocou na frente, o Henrique se recupera na jogada, na cobertura, faz o corte e coloca a bola para fora, a posse do Gama. É, Antônio, o camisa 10, Filipinho, tá sentindo, né, tá mancando ali um pouco, né, ele até fez gesto agora para o banco de reservas, que não precisa de alteração, vamos ficar de olho, né, para ver se ele volta, né, para o segundo tempo. Nino, do Bola na Rede, falando lá de Marajó, Goiás. Obrigado também aí pela companhia. Vai para a cobrança a equipe do Gama. Já vem bola para dentro da área. Tira a defesa do capitão. Tava ali o Marlon. A bola vai sobrar com o Filipinho. Já colocou na frente. Coloca o Uriel para correr. Ele evita a saída pela linha lateral. Não. Já subiu a bandeira ali a Ana Carolina. Pegando a saída da bola pela linha lateral. Mandar um abraço também para Brenda, Geraldo, Gabriel Dutra. Marcos Vinícius, e apita o árbitro, fim de primeiro tempo no estádio de Felê, Gama 0, Capital 2, na grande decisão do Campeonato Candango Sub-17 de 2023, João Paulo Nunes. É, esquentou um pouco ali o clima, né, Antônio, mas é, melhor vamos falar do jogo, né, o jogo foi muito bem pegado, muito bem estudado. É, mas o Capital foi superior, o Capital conseguiu sair com dois gols de Filipinho. Filipinho que faz uma partidaça, faz um grande jogo, né, Antônio? Faz um grande jogo, o Capital é merecido. Ainda mais o que o Gama não conseguiu chegar, né, Antônio? Conseguiu chegar ali por volta dos 15 minutos e depois não conseguiu desenvolver o seu futebol, o bom futebol que veio desempenhando durante o campeonato. Vamos ver se o técnico Chulapa vai fazer alguma mexida na equipe para tentar... É, modificar, tentar dar um choque ali na equipe para ver se a equipe reage e volta para o jogo. É isso aí, pessoal. Essa é a grande decisão do Campeonato Candango Sub-17 2023. Vamos para um rápido intervalo. Já já a gente volta com todas as emoções do segundo tempo. Até já!
Estamos de volta, intervalo de jogo aqui no estádio de Felê, decisão do Campeonato Candango, sub-17. Gama 0, Capital 2, dois gols marcados pelo Filipinho aos 28 e aos 37 minutos da primeira etapa. As duas equipes já voltando para o gramado. Teremos alterações, pelo menos uma, né, no Gama. Vai ter mudança ali na equipe do Gama, Antônio. O Rafa Amaro vem aí. É, o Rafa Amaro que tem 3 gols na competição, né? Deve mexer ali no setor ofensivo o Gama. Na verdade, vem mais uma também, vem duas alterações. A gente está de olho aqui para ver quem mais entra. Também o 17 Cláudio. 17 Cláudio e 19 Rafa Amaro. São os dois jogadores que vêm aí na equipe do Gama. Então, vamos lá. O Cláudio vai entrar no lugar do camisa número 8, o Thales. Que já estava amarelado, né? Aquele cartão amarelo aos 6 minutos do primeiro tempo. Vamos ter também mais uma alteração, esperando ali a placa subir para confirmar. Capital será o mesmo time que terminou o primeiro tempo, que começou o jogo, claro. Saiu Giovani para a entrada do camisa 19, o Rafa Amaro. Então sai o camisa 7, Giovani, entra o 19, Rafa Amaro, sai o camisa número 8, Thales, entra o camisa número 17, Cláudio. Essas as alterações na equipe do Gama. O árbitro aproveita ali, chama os dois capitães, fala inclusive sobre tomar cuidado ali com as torcidas, né? Para não. As torcidas juntas ali na arquibancada, não ter provocação. Pede cabeça ali, né? Aponta para a cabeça, pedindo calma para os jogadores. Faz muito bem ali o árbitro Pedro Alves, né? Tentar apaziguar dos dois lados. E a bola já vai voltar a rolar aqui no estádio de Felê. Confere o cronômetro ali, o árbitro. Chegou a hora! Bola rolando para o segundo tempo de Gama e Capital. Decisão do Campeonato Candango, sub-17 2023. Mozaniel despacha a bola ali, coloca para frente de qualquer jeito. Ela vai direto para fora, tiro de meta para o Gama. Sai jogando curtinho ali com o Luciano. Já vai chegar a pressão em cima dele, coloca a bola para frente. Bola chega ali no Rafa Amaro e a primeira falta é em cima dele. Falta do Lucas Eduardo. Vitor, deixa a bola ali com o Luquinhas. Antecipa Gabriel Graúna, faz o corte, Filipinho. Faz o giro ali para cima do João Secato, já passou por ele. Carrega a bola, Filipinho. O Marcelinho tenta ali dentro da área. Linda jogada do Filipinho. De novo para. Tenta o cruzamento, faz o corte Luciano, a bola cai com o Vitor. Que qualidade ali do Filipinho na jogada anterior. Aí o Iago. Trabalha a jogada com o João Secato. Gustavinho. Pressionado ali pelo Henrique. Faz o giro. Consegue o passe de novo ali na esquerda. Vem chegando o João Secato. Faz o passe para o Rafa. Aí o Rafa Garcia. Prendendo ali a bola. Chega o Mozaniel na dividida. E o árbitro pega a falta do Rafa na jogada. Aí o Gabriel Graúna pedindo para o time avançar. Ele quem vai para a cobrança. Aí o chutão para frente buscando ali o Marcelinho. Bola passou por ele. Chega Luquinhas. Segue na pressão ali o Marcelinho, mas chegou cometendo falta. Tem a bola no campo de defesa o Gama. Aí o Luciano. Pressionado mais uma vez pelo Uriel. Cláudio, quase perde a bola ali para o Henrique. Luciano despacha. Rafa,
Faz bem o domínio, faz o giro, prende a bola. O Cláudio vai passando na direita, mas o passe foi muito forte. Sai pela linha lateral, posse de bola do Capital. O sol deu uma amenizada, né, Antônio, nesse segundo tempo. As nuvens também vão tomando de conta aqui, vai ficando meio nublado, né? O tempo louco de Brasília aqui dando as caras e o jogo que estava muito quente agora tá com cara de chuva. Aí o Marlon se livra ali da marcação, passa pelo primeiro, não passa pelo segundo. Toca por último nele a bola, o Gama tem pressa, já coloca ali na frente. Chega dizendo o Lucas Eduardo. Aí com a bola o Cláudio, por baixo o Paulo César, mais um desvio, mais um lateral para o Gama. Vai chegando ali o Renan para a cobrança. Coloca a bola na entrada da área, o desvio da defesa do Capital, brigou pela bola ali o Marcelinho, mas a bola sobra com o Vitor, abre a jogada, esse é o Cláudio. Tem a marcação do Marlon, tenta se livrar, leva para a linha de fundo, ainda o Cláudio tentou o cruzamento, a bola fechada, Caleb. Sobe e fica com ela o goleiro do Capital. Caleb. Buscando ali o ataque, o bola forte ali pro Felipinho. Mas ele não chega antes da saída na linha de fundo. Mais um tiro de meta pro Gama. Mais uma vez curto ali com o Luciano, pressionado pelo Uriel. Sai jogando com o Luquinhas. Dele a bola para o Vitor. Faz o giro em cima da marcação do Uriel. Toca de lado. De novo com o Luquinhas. Vai carregando o zagueiro do Gama. Já olhou para frente. Tenta o lançamento. A bola para o Rafa Amaro. O corte do Lucas Eduardo. A bola foi para trás. O Caleb estava esperto no lance e foi para ficar com ela. O Daniel faz o drible ali para cima da marcação do Rafa. Chegou na disputa João Secato. A bola sobra com o Gustavinho. Queria falta o Capital. A bola sobra com o Vitor. Abre a bola na direita buscando ali o Renan. Forte demais. Lateral para o Capital. Ficou sentindo o Felipinho, apto para o jogo. E vai lá conferir a situação do atleta do Capital. É, foi após o desarme ali do João Secato, né? Acabou ficando sentindo ali. O camisa 10 do Capital, que também sentiu, né, na primeira etapa. Talvez até já tenha agravado ali, né, o problema que ele tinha sentido. Vamos ver se levanta ali o Felipinho. Já vai se levantando ali, não vai precisar do atendimento. Aí o Marlon para recolocar a bola em jogo. Joga com o Paulo César. Devolve para o Marlon. Passe por baixo errado, deu nos pés do Vitor. Gustavinho deixou a bola passar. João Secato. Mozaniel aparece ali para fazer o corte e coloca a bola pela linha lateral. Gama vai correndo aí, vai buscando tirar a vantagem do Capital, que é de 2-0. Dois gols marcados por Felipinho na primeira etapa. Aí o Luquinhas trabalhando com o Luciano. Capitão do Gama toca a bola de lado. Trabalha mais uma vez com o Vitor. Bola forte demais ali para o Luquinhas. Deu de graça o lateral para o Capital. Felipinho deixou a bola ali para a cobrança do Gabriel Graúna. Bola para frente ali para ninguém também do Gabriel Graúna. É só tiro de meta pro Gama. Uma troca de gentilezas. É, dois erros, né? Feios ali de ambos os lados. Luciano. Buscando ali o Cláudio. Perdeu a bola na sequência. Uriel. Limpa a marcação. Gira de um lado pro outro. Tenta achar espaço. Inverte a jogada. Busca do outro lado ali o Felipinho. Ele olhou para a área, fez o levantamento por Uriel. Passou por ele. Passou também pelo Paulo César. Tiro de meta para o Gama. É, os dois acabaram se atrapalhando ali, né, Antônio? O Uriel
e o Marcelinho acabaram... Paulo César. Isso, Paulo César acabaram ali se atrapalhando. Um atrapalhou a passada do outro, acabou tirando tempo de bola ali, mas quase consegue ali ampliar, fazer o terceiro gol a equipe do Capital. Aí o Gustavinho tocando de lado para o capitão Luciano. Lançamento, Rafa Garcia vai ali brigar pela bola com o Lucas Eduardo. Chega também o Mozaniel, a bola está viva dentro da área, tira Lucas Eduardo. Bola para frente, Filipinho tentou o domínio, não consegue, a bola vai sobrando para o Marcelinho. Colocou na frente do Luquinhas, Marcelinho invadiu a área, foi para o chão. Tiro de meta é o que está indicando ali a arbitragem. É, teve o Luciano fez o desarme, né? Não vi se tocou mesmo no pé do atacante do Capital. Fiquei com impressão de escanteio. Aí o Rafa Amaro. Deixa a bola de lado ali, buscava o João Secato. Foi desarmado, lateral para a equipe do Gama. Vamos ver de novo o lance ali anterior. É, foi o toque do Luciano mesmo, era escanteio. Aí a briga pela bola. Faz o giro ali, Guilherme, coloca pra frente, Marcelinho, limpa bem ali a marcação do Vitor, toca pro Uriel, o Capital vai pro ataque mais uma vez, a bola aberta na esquerda, Marlon de primeira buscando ali o Paulo César, vai chegar na bola, vai chegar também o Luciano, Paulo César, faz o domínio, ginga de um lado pro outro, volta a bola até o Marlon, de primeira, coloca a bola na área, vai sair ali o Gui, chega antes pra fazer o corte o Vitor, aí o Luciano, conseguiu o passe pra frente, vai escapando com ela Cláudio. Tenta o lançamento, a bola para o Rafa. Mozaniel de cabeça, chega para fazer o corte. Briga Henrique, ele e o Gustavinho. Melhor para o jogador do Gama, faz o giro. Tenta a inversão da jogada. E aí o Mozaniel coloca a bola para cima. Briga ali o Marlon. Melhor para o Cláudio. Gustavinho abre a jogada para o Renan, vai carregando pela direita. Para cima da marcação do Marlon, que faz o corte parcial ali. Henrique tira. Afasta, mas a bola sobra com o Vitor, coloca no chão, tentou ali a tabela, chega rasgando o Mozaniel, e a bola vai virar um lançamento para o Marcelinho, foi forte demais, chega tranquilo ali para o Gui. João Secato tentou o drible ali para cima do Uriel, deu certo, a bola ainda sobra com a equipe do Gama, tentativa do lançamento para o Rafa, sai Caleb. Fica com ela o goleiro do Capital, mandar um abraço aqui para o João Vitor, Matheus Silva, Luiz André. Pessoal da Rede Correios acompanhando com a gente. O Capital ia chegando ali com o Filipinho. Já cobrou a falta ali o Iago. Fez o corte o Lucas Eduardo. Bola volta para o Capital. E aí a falta em cima do Uriel. Dez minutos. Segundo tempo de jogo. É, Antônio, e o Gama vai forçando muito essa bola longa, né? Tentando pegar ali por trás da defesa do Capital, mas o Capital tá muito bem, né? Cortando todas essas bolas e também o Caleb sempre antecipando os atacantes. Um abraço aqui pro seu Ricardo Faria, acompanhando a nossa transmissão. Olha o lance do Marlon, já colocou pro Marcelinho dentro da área, já tinha subido a bandeira. Ia desarmando ali o Luciano, mas o impedimento foi marcado. Tenta sair o Gama com o Cláudio. Já chega o Paulo César ali na marcação. Cláudio prende, se livra da jogada. Passou também pelo Marlon, passou pelo Henrique. Mas o Henrique chegou cometendo a falta. Posse de bola do Gama. Renan está na bola. Autorizada a cobrança, Renan. Vai para o lançamento, coloca a bola dentro da área. Vai subir ali o Caleb. Foi atrapalhado ali o goleiro, chegou a tocar na bola na primeira vez e o Pedro Alves marcou uma falta de ataque. Posse de bola do Capital. É, uma falta bem marcada ali, né? Realmente o Luciano acabou deslocando o goleiro Caleb ali no ar. Segue caído ali o Caleb, agora vai se levantando. Com a ajuda ali do Lucas Eduardo. Vai colocar a bola em jogo ali o Caleb. Bola pra frente, buscava ali o Filipinho.
No bate-rebate, a bola ainda volta para ele. Recebe ali o Guilherme. Acha bem o Uriel. Volta na jogada ali o Vitor. Desarma. Bola chega no Cláudio. Ele tenta o lançamento para o Rafa. Toca de cabeça. Vai brigar ali em cima com o Mozaniel. Toca de novo o Rafa. A bola vai sobrando para o Guilherme. Aí chegaram Rafa e Gustavinho. E a bola sobra para o Gama. João Secato. Acionando a bola ali na ponta. Tentativa do Iago. Chega rasgando ali o Guilherme. Bola sobra com o Luciano. Aí o Vitor se livra bem ali pelo meio. Abre a jogada com o Cláudio. Cláudio carrega. Pressionado ali pelo Paulo César. Consegue o passe para o Iago. Como teve desvio. Por último ali do jogador do Gama. Posse de bola do capitão. E aí o Gabriel Graúna. Marcelinho. Encosta ali para receber. Volta para o Gabriel. Ele despacha buscando o Uriel, Luciano antecipa e faz o corte. Lateral de novo para o capitão. Aí Graúna. Marcelinho, de novo Graúna. Deu um chutão na bola ali para qualquer lado, Graúna. A bola vai saindo na linha de fundo, tiro de meta para o Gama. Carrega a bola o Luciano. Marca da linha de meio campo para trás o capitão nesse momento. Luciano tenta o lançamento. Bola para o Rafa. Bola foi forte. Graúna chega ali para proteger e fica com tiro de meta. E teremos alterações na equipe do Gama, João Paulo Nunes. Mudança dupla do lado da equipe do Gama. Vem Yuri Reis e o Guilherme Rodrigues. Sai o Renan e entra com a camisa número 2, entra o 20, Guilherme Rodrigues. Vamos confirmar a outra alteração. É o outro lateral esquerdo que sai, o João Secato. Sai mancando e entra o 18, Yuri Reis. Mais duas alterações, portanto, já na equipe do Gama. Aí o corte do Vitor. Mozaniel antecipa, faz o corte. A bola cai ali com o Yuri Reis, já abre a jogada. Bola chega no Cláudio. Iago. Chega a marcação do Guilherme ali para cima dele. Iago faz o giro. Consegue o passe para o Cláudio. Tenta espaço ali para o cruzamento. Trava ali o Mozaniel. Tira a defesa do capitão. Vai tentar puxar o contra-ataque. Aí o Filipinho. Marcelinho. Fez o giro, mas a bola ficou. Iago. Aí a bola na frente. Vem o lançamento para o Rafa. Faz o domínio. Chega Henrique e desarma. Tira Mozaniel, Marcelinho tentou ali passar o Filipinho, mas já faz o corte Gama, que avança mais uma vez com o Iago, por baixo o Filipinho para fazer o corte, é lateral para a equipe do Gama. Tentativa de chegada ali do Gama, a bola foi desviada, o árbitro dá escanteio, dando o último toque ali na defesa do capitão. Chance para o Gama colocar essa bola na área, preocupação para o goleiro Caleb. O árbitro orienta ali, posicionamento correto da bola na marca do escanteio. Já autorizada a cobrança. Vem o levantamento. Bola na área. Subiu ali o Lucas Eduardo. A bola sobrou para o Luciano. Saiu o Caleb para ficar com ela. Ia se aproximando ali o Rafa. E ficou sentindo ali o jogador do Gama. É, cãibra, né, Antônio? Nesse momento do jogo, já está vendo também ali o jogador do Capital esticando as pernas. É com muito esforço físico, né? Uma final exige bastante e acaba sentindo muscularmente ali tanto os atletas do Gama como também do Capital. É, o Luquinhas do Gama e o Guilherme do Capital foram os dois ali que caíram sentindo cãibras, mas os dois já estão de pé ali, seguem na partida. Caleb, desvio do Paulo César, Luciano faz o corte, bola cai ali com o Gustavinho, dominou no peito, chega rasgando ali o Henrique, coloca a bola para fora. Guilherme Rodrigues foi ali para a cobrança do lateral, apto, manda voltar.
Falou que é mais atrás. Aí Guilherme Rodrigues. Gustavinho. Chegou ali o Paulo César. Lateral pro Gama. Paulo César queria falta. Ficou caído ali no chão, tão apto para a jogada. É, realmente teve uma entrada ali, Antônio, do camisa 10 do Gama. É, o Gustavinho acabou chegando ali por cima do Filipinho, do Paulo César, perdão, e era para ser marcada a falta. Guilherme Rodrigues agora trabalhando ali com o Rafa Garcia. De novo Guilherme Rodrigues. Toca a bola atrás. Briga por ali o Cláudio, tenta passar no meio de dois jogadores, falta em cima dele. Posse de bola do Gama. Vem chegando ali o Gustavinho para a cobrança. Um jogador só ali na barreira, vai orientar ali o Caleb. Só o Paulo César por ali. E vai para a batida o Gustavinho. Conversa com os jogadores ali o Pedro Alves. Autorizada a cobrança. Gustavinho colocou na área. Faz o corte o Marlon. Bola vai sobrando ali, vai chegar. Não chegou, na verdade, o Gabriel Graúna. A bola saiu pela linha lateral. Arremessa do Gama. Aí o Luquinhas. Já busca ali o Gustavinho. Faz o domínio, coloca a bola no chão. Chega o Filipinho na marcação. Recupera para o capitão, trabalha com o Uriel. Paulo César vai receber pelo meio. O Marlon já vai passando pela esquerda. O Paulo César prendeu, preferiu o lançamento. Bola para o Filipinho na direita. Ele tenta ali o domínio, a bola escapou um pouquinho. Chegou dividindo ali o Vitor, a sobra do Gama. Deu vantagem ali o árbitro. Gustavinho carrega a bola. Iago tentou passar pelo Henrique. Falta em cima dele. Falta que favorece a equipe do Gama. Vai ajeitando ali o Yuri Reis, deixou a bola agora para o Cláudio. Cláudio quem vai para a batida ali para colocar essa bola na área do Capital, vai tentando diminuir a diferença do Gama. O Capital vai vencendo 2 a 0, dois gols de Filipinho. Já autorizada a cobrança, Cláudio levanta a bola na área, tentativa ali do Rafa, a bola vai sobrando para o Iago, chega antes dele, o Guilherme toca na bola. Briga o Paulo César. Consegue ficar com a bola ali para o capital e faz o lançamento. Bola forte demais. Vai ficar tranquilo ali para o goleiro Gui. Já sai jogando ali com o Cláudio. Ele tenta o lançamento buscando o Rafa Amaro. Bola passa por ele e vai tranquilo ali para o Caleb. Aí o Marlon. Buscava o passe à frente com o Uriel, Luciano antecipa, faz o corte. Aí o lançamento, a bola de longe ali, o Caleb estava um pouquinho fora do gol. O Cláudio tentou arriscar. Caleb já repõe a bola em jogo, já buscando um ataque ali com o Uriel. Luciano antecipa. Antes do Rafa, chega ali o Lucas Eduardo. Marcelinho tentou se antecipar um Vitor. Melhor para o jogador do Gama, trabalha com o Luciano. Faz o passe pelo meio, Cláudio domina, faz o giro ali para cima da marcação. Mas acabou cometendo a falta o Mozaniel. Tem mais uma falta ali para cobrar a equipe do Gama. E o Henrique está sentindo, hein? Já prepara duas alterações do Capital. É, duas mexidas ali na equipe do Capital. É o 14, Christian, e o 16, Anthony. Então, serão as primeiras duas alterações do Capital. Christian com a 14 e Anthony com a 16. Sai o camisa número 8, Paulo César. E o outro que deve sair, o Henrique, né? Que inclusive já saiu ali na maca. Exatamente, sai o camisa número 5, Henrique.
também já tinha cartão amarelo. Então entram Christian e Anthony no lugar de Henrique e Paulo César. Vai para a cobrança o Gama. Jogada aberta na direita. Bola para o Guilherme Rodrigues. Teve toque de mão ali do Marlon. Falta perigosa a favor do Gama. Guilherme Rodrigues tentou ali o cruzamento. Levantou o braço ali o Marlon, acabou impedindo a bola. É, Antônio, vamos ver de novo. Acho que ele estava com o pé dentro da área. Vamos dar uma olhada de novo no replay. Tava dentro da área, Antônio. Era lance de pênalti. Olha, bem ajustado ali. Só a gente vendo pela linha ali realmente, né? Porque ele pula se projetando ali à frente, né? É, me pareceu que ele tava com o pé em cima da linha ali da grande área. E vai pra bola o Guilherme Rodrigues. Preocupação pro Caleb, agora são três jogadores na barreira. Tem boa chance a equipe do Gama, pode diminuir. Autoriza o árbitro, Guilherme Rodrigues por baixo, a bola vai sobrando, tira a defesa. O chute do Cláudio, a bola vai para fora. Perde a chance o Gama. É uma boa oportunidade ali da equipe do Gama, acabou finalizando, mas finalizando por cima do gol. A equipe vai chegando com mais volume, mas não vai conseguindo ameaçar tanto ali o gol do capital. Mais um gol, né, Antônio? Pode botar fogo nessa partida ainda. Bola esticada ali pelo Caleb. Bate e rebate ali nos jogadores do Gama. Tira o Luquinhas. Cai ali com o Christian. O passe para o Guilherme. Briga o Iago. E a falta do Guilherme em cima do Iago. Gustavinho. Bola estava em movimento. Vai de novo então Gustavinho para a cobrança. Mais atrás ali pediu um árbitro. Recebe Vitor. Abre a jogada para o Luciano. Chega o Anthony na marcação. Bola pelo meio ali com o Guilherme Rodrigues. Yuri Reis, Vitor. Luquinhas. De novo o Vitor, está pressionado. Consegue achar bem o Luciano. Aí o passe pelo meio. Limpa bem a jogada ali o Luquinhas. Carrega a bola pelo meio. Aciona ali o Cláudio. Vai arriscar de longe, bate em cima do Mozaniel. Volta para ele. Abre a jogada buscando ali na frente do ataque. Rafa tocou a bola. Chega para o Guilherme Rodrigues na direita. Está sem espaço e acaba deixando a bola sair pela linha de fundo. Momento do chute aí, ó. É, teve uma finalização no chute ali, mas pareceu que bateu no peito, né? Apesar do braço estar bem próximo ali do jogador, do peito do zagueiro do capital. Despacha a bola ali o Gabriel Graúna, bola pro Marcelinho. Vai chegar ali na marcação, Vitor! Arremesso lateral pro Gama. Já sai com pressa ali buscando o Iago. 25 minutos, segundo tempo de jogo. Capital vai vencendo 2-0, dois gols de Filipinho. Caleb esperou a marcação chegar ali e tranquiliza a jogada. Aí a briga pela bola, recupera Guilherme Rodrigues. Vai para cima o Gama. Cláudio faz o giro, toca para o Gustavinho. Chega a marcação do Filipinho para cima dele. Ainda Gustavinho, prende. Toca ali para o Yuri Reis. Abre a jogada na esquerda. Iago, para cima da marcação do Gabriel Graúna. Tabelou com o Yuri Reis, tentou o giro. Bola vai escapando, tem a chance do contra-ataque. O capitão, a bola para o Marcelinho. Saiu do próprio campo. Marcelinho invadiu a área, bateu para fora. Tinha o Uriel do lado, Marcelinho preferiu o chute e bateu para fora.
perde grande chance de ampliar o placar o capital, João Paulo Nunes. É, demorou muito, né, a soltar a bola de Marcelinho. Quando foi para dar o passe, já tinha fechado todo o ângulo ali o Luciano. Ele acabou finalizando muito mal ali por cima do gol. Né, uma chance dessa pode custar caro, né, Antônio? Porque um gol do Gama pode recolocar a equipe na partida. Tentativa da jogada ali do Rafa Amaro, foi pro chão, falta marcada. Já já a última alteração do Gama. Já já vem aí o Aquiles. Aquiles no lugar do Iago. Última alteração, portanto, da equipe do Gama. Aquiles com a camisa número 22 no lugar do 11, Iago. E são dois jogadores do capital ali com câimbras ao mesmo tempo, hein? É, e também o Luciano estava puxando a perna ali, Antônio. É, realmente chega essa altura, muitos jogadores acabam sentindo, né, muito esforço. E a equipe do capital ainda tem três alterações, né, para fazer. O Gama tem mais uma falta perigosa ali para cobrar, já entrou a marca em campo. Não estou vendo nenhum jogador do capital ali no aquecimento, mesmo tendo saído ali o Mozaniel de maca. Sentindo câimbras, eram dois jogadores ali com câimbras, mas a princípio ninguém no aquecimento. Agora sim vão dois jogadores ali para o aquecimento. E o Gustavinho está na bola, cobrança perigosa a favor do Gama. Orienta ali os dois jogadores na barreira, o goleiro Caleb. Antônio Júnior está perguntando se o Thales saiu. Saiu no intervalo. Vai autorizar o árbitro. Tem a chance, Gustavinho. Vem para a batida, Caleb. Dá um soco na bola. Vai brigar ali o Luciano. Melhor para a defesa do capital que afasta. Insiste o Guilherme Rodrigues. Bate, rebate. Sobra com o Anthony. Coloca pra frente de qualquer jeito. Consegue acionar o Marcelinho. Foi na velocidade pra cima do Vitor. Tem o Uriel do outro lado, bola pra ele. Uriel entrou na área, bateu a bola desviada, tira Vitor. Uriel tira de novo a defesa. Guilherme Rodrigues pra salvar o Gama. Segundo contra-ataque desperdiçado pela equipe do capital. É, e dessa vez o Marcelinho soltou a bola para o Uriel finalizou, né, o Gui tirou e ele conseguiu afastar a bola o Luquinhas e depois o Guilherme Rodrigues, sensacional, se atirando ali na bola, a bola só batendo nas costas do jogador do Gama. Escanteio para o capitão, já cobrado, bola na segunda trave, sobra com o Marcelinho, coloca de novo ali para o meio da área, quem sobe de cabeça, olha o toque, Mozaniel! Gol! É do capital! Bate mais forte a emoção na torcida do Coruja! Mozaniel! O toque de cabeça, ele apareceu na frente do goleiro e desviou! Agora no estádio de Felê, Gama 0, Capital 3, João Paulo Nunes. É, se posicionou muito bem, né, na linha, enquanto a defesa do Gama saía, ele estava na linha certa. Mozaniel, que havia saído com câimbra, né, Antônio, estava sentindo desde o começo do jogo, mas mesmo assim conseguiu estar bem colocado ali para marcar, fazer o 3-0 e dar tranquilidade para o Capital, né, apenas jogar os 15 minutos finais. Com uma ótima vantagem de 3 gols. Tentou chegar o Gama, tentou chegar ali com o Rafa Garcia, mas a bola saiu pela linha de fundo. Apenas tiro de meta para o capitão.
3-0, vai vencendo o Coruja. E vai sobrar cartão amarelo ali no banco de reservas do Gama. O árbitro está chamando alguém ali para poder receber o cartão. O Thales e o Renan, expulsos os dois. É, o Thales que se não conseguiu ser expulso dentro de campo, né, Antônio? No banco de reservas, conseguiu reclamar e ser expulso. E o Renan também, né? Com certeza devem ter falado algo ali, né, para o árbitro Pedro Alves expulsar os dois. Caleb vai recolocar a bola em jogo. Já vamos chegando aí a 33 minutos, segundo tempo de jogo. Capital vai vencendo 3-0. Uriel carrega a bola para o meio. Se livra ali da marcação do Gustavinho. Abre a jogada, tentativa do passe de primeira ali para o Marcelinho. Brigou pela bola. Chega Luquinhas para fazer o corte. Ainda Luquinhas. Bola chega ali para o Rafa Amaro. Consegue o toque de lado. É pro Aquiles, chega por baixo, Gabriel Graúna faz o corte. Aí Gustavinho, tá pressionado, consegue o passe pro Aquiles, faz o giro. Chega o Guilherme na marcação, acaba cometendo a falta. E sente câimbras ali o Guilherme. É, tá sendo uma cena recorrente, né, Antônio, nesse segundo tempo. Muitos jogadores ali caindo, né, reclamando de câimbra. Ajeitando a bola ali o Cláudio pra cobrança. Cobrança curtinha ali. Buscava o Yuri Reis, deu errado a jogada, tenta sair o capital. Recupera bem a equipe do Gama. Guilherme Rodrigues, toca de lado, de novo ali buscando o Cláudio. Ele carrega a bola para o meio, tenta o lançamento, bola para dentro da área, sobe, Lucas Eduardo faz o corte, Christian, aí o Filipinho protege, chega o Gustavinho, a bola sobra ali para o Aquiles, aí para cima o Gama, Aquiles tenta passar pelo Gabriel Graúna, que faz o desvio, coloca a bola para fora, lateral para o Gama, cobra rápido ali o Aquiles, Cláudio, volta a bola para o Yuri Reis, se livra da marcação do Christian, chega rasgando o Guilherme, coloca a bola para fora. Mas bateu no jogador do Gama, por isso o lateral é do capital. É, e parece que é o Filipinho que tá caído ali, o Antônio. Exatamente, Filipinho. É, teve um entreveiro ali, sobrou um chute. Sobrou um chute no rosto do Filipinho ali, na dividida, Antônio. Gabriel Graúna, toca de cabeça, Aquiles. Sofreu a falta ali o Aquiles. Gustavinho, já cobra a falta ali rapidinho, Yuri Reis. Volta a bola, Luciano recebe. Tenta a inversão da jogada, Luciano, deu certo a jogada ali buscando o Cláudio. Aquiles encosta, Cláudio tentou passar pela marcação, não passou pelo Gabriel Graúna, que coloca a bola pela linha lateral. Já cobra a equipe do Gama. Gustavinho. Bola volta até o Luquinhas. Prende a bola ali, chega a marcação em cima dele. Consegue o passe para o Luciano. Também está pressionado. Faz o passe buscando o Guilherme Rodrigues. Tenta o lançamento, bola para dentro da área. Faz o corte, Mozaniel. Mozaniel aparecendo ali pelo meio. Tira o capital. A bola já volta para o Gama. Recebe ali o Rafa Amaro, tá de frente pro gol, ficou sem espaço pro chute. Toca a bola de lado, é pro Cláudio. Entrou na área, tentou batida cruzada, foi travado pelo Gabriel Graúna. Tira Mozaniel, a bola volta com Aquiles, bateu de longe pra fora. Tiro de meta para o capital. Mais um jogador lá do capital cai com câmeras, parece agora o Gabriel Graúna. E o árbitro já pede ali a entrada da marca. E ele fez o sinal de alteração, Antônio. É, e o Christian repetiu esse sinal ali pro banco.
Então já já devemos ter alteração no capital, que segue ali. Dois jogadores se aquecendo, mas já tem um preparadinho aqui para entrar. E parece ali o Rodrigo Freire, ele mesmo. Camisa 18, Rodrigo Freire, quem vem para o jogo. Caleb recoloca a bola em jogo. Desvio ali do Vitor, a bola vai pela linha lateral, posse de bola do capital. E confirmado, sai Gabriel Graúna para a entrada do Rodrigo Freire. Terceira alteração do capital. Gabriel Graúna, que também tinha cartão amarelo. Não tem mais ninguém amarelado no jogo. E agora vem o jogador do Gama ali cair também, sentindo câimbras. Parece que é o Luquinhas. Já entra o atendimento médico ali para a equipe do Gama. É, e tem que ir para o sacrifício, né, Antônio? Porque o Gama não tem mais alterações a fazer. Então, bem complicada, bem delicada a situação do Gama para conseguir reverter a partida, né? O capital vai se aproximando cada vez mais do título. Lembrando que o Gama já fez todas as alterações. Já vamos aí com 38, quase 39 do segundo tempo. Capital vai vencendo 3 a 0. O jogador do Gama vai ter que sair na maca. Luquinhas vai ter que deixar o campo ali, portanto, na maca. Vai deixar o Gama com um a menos. Tem um arremesso lateral para cobrar o capital no campo de ataque. Bola para o Uriel. Chega ali na linha de fundo, ia tentar proteger, mas a bola acabou escapando. Tiro de meta para o Gama. Gui. Está jogando curto ali no campo de defesa. Tentativa da ligação direta com o ataque. A bola passa pelo Marlon. Mas foi forte demais para o Guilherme Rodrigues. Sai pela linha lateral, posse de bola do capital. José Carlos elogiando aqui a nossa transmissão, muito obrigado. Ele que também esteve com a gente aqui na manhã na decisão do Campeonato Candango Sub-15. Aí Filipinho, o passe buscando ali o Marcelinho. Chegou o Luciano. O árbitro pega uma falta anterior, já que o Gama não teve vantagem, falta no Luciano. Aí o Cláudio. Linda caneta ali para cima do Filipinho, abre a jogada na direita. Bola para o Guilherme Rodrigues. Gustavinho. Falta em cima do Gustavinho. Mais uma chance para o Gama colocar a bola na área. Está sentindo ali o Gustavinho. Pelo jeito ali sentindo o joelho, o Gustavinho. Não, é câimbra também. É, acho que é câimbra na coxa. Mais um com câimbras. Gama ainda está com um jogador a menos. Segue do lado de fora ali o Luquinhas recebendo o atendimento. Agora ele se levanta, vamos ver se vai poder voltar para o jogo. Camisa 4 do Gama. Gustavinho também já está de pé, vai deixando o campo andando. No momento com 2 a menos o Gama em campo. É, vai ter que ir para a base da superação mesmo, né, Antônio? Gustavinho tá fora de campo. Cláudio coloca a bola na área. Tenta tirar a defesa, a bola vai sobrando. No bate-rebate, o chute do Yuri Reis. A bola foi desviada. Escanteio pro Gama.
Já pediu para voltar ali o Luquinhas. Estão com 10 em campo agora o Gama. Gustavinho segue recebendo atendimento. Yuri Reis vai para a cobrança, coloca a bola na área. Ele acabou escorregando ali na hora da cobrança, Yuri. Mas vai ganhar novo escanteio. Ficou sentindo, hein? Ficou sentindo e não vai dar para ele não, hein? Tá fazendo um sinal ali o Yuri. É, mais um que fica fora, né, Antônio, do campo. Gama totalmente sem perna nesse fim de jogo. Mais uma cobrança de escanteio, bola para dentro da área, fechada, Caleb pega. Yuri já pediu para voltar. Gama agora só com o Gustavinho fora, Luciano faz o corte. Aí o Vitor, coloca a bola para cima. Christian, não conseguiu o domínio, a bola volta para o Gama. Cláudio, passa pelo Christian. Vai carregando a bola, Cláudio. Guilherme Rodrigues passou, Cláudio prendeu, fica com a bola. Christian volta na jogada e toma. Faz o passe ali para o Marlon. Bola foi muito forte, o Gama protege. Aí o Luquinhas. Já cobrou rapidinho ali com o Cláudio. Chega brigando pela bola. O Rodrigo Freire faz o lançamento. Bola forte demais, vai tranquila para o Gui. 43 minutos. Sobe e faz o toque de cabeça. O Guilherme. A bola cai com o Filipinho, Rodrigo Freire. De novo o Filipinho, tem um Aquiles na marcação. Na verdade não era o Filipinho, era o Uriel ali na jogada. O Filipinho está mais à frente nesse momento. Agradecer também o Argel, parabenizando pela transmissão. Luciano aqui com a gente, Cauã Vitor, Gilson Lopes. Obrigado a todos pela companhia. Olha a bola esticada ali para o Anthony. Vai na velocidade ele contra o Luciano. Passou o Anthony, prendeu a bola, vai invadindo a área. Ainda Anthony, a bola saiu. Demorou ali para tentar o passe para trás. O Anthony, a bola acabou escapando, saiu pela linha de fundo. Tiro de meta para o Gama. Já vamos nos aproximando de 45 minutos. Bola cai ali com o Rodrigo Freire. Fica com o Yuri Reis, vai para cima o Gama. Bola para o Aquiles, para cima da marcação do Guilherme. Aquiles, pedalou, Guilherme por baixo fez o corte. Rodrigo, já faz o passe à frente, a chance de mais um contra-ataque da equipe do capitão, Uriel. 5 minutos de acréscimo, Antônio. Vamos até 50. Filipinho busca o passe para o Marcelinho, já invadiu a área, tem o Filipinho atrás, Marcelinho tentou a batida, defende, Gui, chute não saiu tão bom assim do Marcelinho, mas está buscando artilharia, né, João Paulo Nunes? É, tá buscando um golzinho para empatar ali com o Cauê na artilharia. E o Filipinho na dividida ali acabou sentindo, Guilherme Rodrigues. Foi puxado ali agora o Christian, falta em cima dele. E vai sair o cartão amarelo para o Guilherme Rodrigues. É, acabou puxando ali, evitando o contra-ataque. Né? E o Filipinho ali também é mais um que sente em campo. Ele chegou chutando a bola ali contra a marcação, né? Acabou sentindo a câimbra. Na mesma hora ali o Filipinho. E já vai entrar a marca ali para tirar o camisa 10 da equipe do capital de campo. Enquanto isso, o camisa 10 do Gama, Gustavinho, né, que está de volta ao gramado, vai se alongando ali. Ele que estava com câimbras agorinha também. Faz o corte ali o Aquiles, a volta para o Guilherme. Já aciona o Uriel. Chega o Aquiles na marcação. Já toma a frente ali o Aquiles. Protege. Bola desviada pelo Uriel. É tiro de meta. Vai jogando o Gama. Vitor, bola pro Luquinhas.
Luquinhas faz o lançamento, buscando o Rafa. Chega com ele ali o Marlon. Rafa tomou a frente. Protege ali perto da linha de fundo. Marlon tenta tocar na bola. Rafa foi pro chão. Tenta fazer o giro ainda o Rafa. Acaba perdendo a bola. Christian, Rodrigo Freire. E a falta em cima do Christian. Posse de bola do capital. Vem mexido, Antônio. Vem o 22. França, o Filipinho já deixou o campo. Filipinho, então, autor de dois gols. Deixa o campo ali sentindo câimbras. E o França entra na final. Capital coloca a bola para frente. O França já chega ali para disputar. Ganha a bola na primeira jogada ali o França. Vai para cima da marcação do Guilherme Rodrigues. Que chega por baixo e faz o corte. Vamos chegando a 48 minutos. Mais dois segundos acréscimos do árbitro Pedro Alves. Lateral que favorece o capital. Marlon. Jogando ali com o Marcelinho. A bola passou por ele. Chega o Luciano, faz o desvio, escanteio para o capital. Jogadores do Gama querem o tiro de meta. O jogador do capital ficou caído lá no fundo, o Marcelinho fora de campo. Aí marcou certo, marcou corretamente ali o árbitro Pedro Alves, faz escanteio. Aí o capitão vai trabalhando, Christian coloca a bola na área. Bola passa forte ali pelo Mozaniel. Acaba saindo o tiro de meta para o Gama. 49 minutos. Despacha a bola ali o Gui. Tira a defesa do capitão. A bola cai nos pés ali do Uriel. Deixou a bola passar. Não evitou a saída pela linha lateral. Bola já colocada à frente ali, errada. Foi pro Rodrigo Freire. Se recupera na jogada Yuri Reis. Faz o passe pro Aquiles. Leva o time pro campo de ataque. O passe à frente pro Rafa Amaro. Também não evita a saída pela lateral. Posse de bola pra equipe do capital. Pede a bola Pedro Alves. O capital é campeão Candango Sub-17! Faz a festa a torcida do Coruja no estádio de Ferê! Capital, campeão Candango Sub-17! Vence o Gama na grande decisão por 3-0! Filipinho duas vezes, Mozaniel construindo a vitória do capital, um título invicto, uma grande campanha até chegar a essa final, e o Coruja conquista o título, vai defender o Distrito Federal na Copa do Brasil no ano que vem. João Paulo Nunes, um título merecido. Sua análise dessa final. Um título merecidíssimo, né, Antônio? O capital foi dominante nessa final. Fez uma campanha sólida, conquista o título invicto, né? 7 vitórias e 6 empates, melhor ataque com 33 gols, né? E o vice-artilheiro da competição, né? O Marcelinho ali, com 8, né? Mas uma equipe que lutou bastante, foi organizada taticamente, né? Mais um grande trabalho do Aurélio Ferreira, que chegou mais uma vez a uma final, e dessa vez ele conseguiu sair campeão, né? O primeiro título do capital, né? na base. Uma equipe que voltou a investir bem na base e tem um grande projeto que com certeza vai gerar frutos aí para o futebol do DF e para o próprio capital nos próximos anos. É isso aí, enquanto os jogadores vão fazendo a festa no gramado, você fica com a gente. Teremos a cerimônia de premiação, vai ser tudo transmitido aqui para você na FFDF TV. É, e a equipe do Gama, atual campeão, né, Antônio, acabou sendo destronado. Mas a equipe do Gama está de parabéns mais uma vez chegando na final. Não é fácil, né? A equipe também que vem fazendo um trabalho agora, tendo sua própria base, né? Que antes era terceirizada. Mas também é um grande projeto aí, uma nova gestão do Gama, que também com certeza vai gerar frutos, né? E quem ganha com isso, com dois grandes projetos, é o futebol do DF.
É isso aí, já já teremos a entrega dos troféus para o vice-campeão e também o campeão Candango Sub-17, entrega das medalhas, premiação individual para o goleiro menos vazado, também para o artilheiro da competição. Vai tudo se preparando aí para a cerimônia. Jogadores do Gama agradecem ali a presença da torcida, o apoio durante todo o jogo. Você está vendo ali a torcida do Gama, que veio até o estádio de Felê. Uma parte dela aí na arquibancada, recebendo ali a equipe. Agora a imagem aí, ó, você vai ver jogadores do Capital, né, os goleiros da equipe do Capital ali, atravessando o campo de joelho, comemoração aí a esse título, Candango Sub-17. É, pagando as promessas, né, Antônio, bastante legal ver a fé, né, dos jogadores, né, cumprindo promessas e merecem bastante ali, né, equipe do Capital, fez um grande campeonato, inclusive o Caleb, né, que fez uma grande partida, uma grande decisão também. A gente está vendo o troféu aí também, né, Antônio, que vai ser entregue aí para as equipes de artilheiro do campeonato, de goleiro menos vazado também, bem bacana. O artilheiro do campeonato acabou sendo o Cauê, né? Cauê do Planaltina. Exatamente. E o Gama, se eu não me engano, ainda vai levar como uma defesa menos vazada, né, Antônio? Sofreu 3 gols. Vou até fazer os cálculos aqui, mas imagino que seja isso mesmo. A gente está vendo aí também os presidentes, né? O Wendel, presidente do Gama, Godofredo, presidente do Capital, se cumprimentando aí, junto ali ao lado do presidente da Federação de Futebol do Distrito Federal, Daniel Vasconcelos. Teremos ali a entrega também das medalhas, né, para a equipe de arbitragem participante nessa grande final. Está recebendo sua medalha ali a Ana Carolina Salles, foi assistente número 2 nesse jogo também. Ali o quarto árbitro Felipe Cirilo, Milton Jerônimo Alves e o árbitro do jogo Pedro Alves. Recebem aí suas medalhas pela participação, pelo comando no apito nessa grande final. Agora a gente espera ali a chegada das equipes. E quem vai ganhar o troféu ali do goleiro menos vazado, me parece que é o Caleb. Foi chamado ali o Caleb. É ele mesmo, João Paulo Nunes. É, o Caleb fez um grande campeonato, né? Uma grande competição e também uma grande final, né? Fez algumas boas defesas, não saiu sem sofrer gols, né? Bem merecido ali. Vai receber ali a premiação, o Caleb recebe ali o abraço do presidente do Capital e recebe a premiação aí das mãos também do presidente Daniel Vasconcelos, presidente do Gama, o Wendel Lopes. Participando ali da cerimônia de premiação. O
pessoal está esperando aí os dois times nesse momento. Vão fazendo uma rodinha enquanto você vê aí as medalhas. Aí as medalhas, portanto, que serão entregues aos vice-campeões. Os dois times estão numa rodinha ali. Aquelas palavras, sinais, você está vendo aí agora na imagem, ó. Capital logo atrás ali do pórtico ali da premiação, mais atrás um pouco o Gama. Aquele momento ali de oração, de agradecimento. Das palavras ali das duas equipes. É bem bacana, né, Antônio, esses momentos, né, tanto pelo lado do Capital, do Gama, que mostra a união, né, no futebol, que é essencial, né, companheirismo, apesar, independente do resultado, né, foi um grande jogo, um jogo leal, né, com as duas torcidas presentes, o espírito esportivo prevaleceu. Os jogadores do Real Brasília, perdão, do Capital, os jogadores do Capital já fazendo a festa, Real Brasília foi mais cedo. Na vitória contra o Brasília, né, no Sub-15 e agora no Capital. Os dois fazendo a festa ali, coincidentemente, as duas equipes de azul. É o azul imperou hoje aqui no estádio da FLN. Presença ali do Patu, que é coordenador da base ali do Capital também, junto do presidente Daniel Vasconcelos, está vendo aí agora o momento da equipe do Gama. Vai rolar um banho ali no técnico Aurélio. E agora vai chegando ali a equipe do Gama para que a gente tenha a continuidade aí. Da premiação. Muito obrigado a você que segue acompanhando aqui com a gente essa cerimônia. Já já teremos aqui a entrega das medalhas e troféu do vice-campeão e também da equipe campeã do Candangão Sub-17, o Capital Clube de Futebol. Aí já vemos os jogadores do Gama chegando ali, recebendo as suas medalhas. Os atletas vice-campeões candangos sub-17. Você falava na abertura da nossa transmissão, João Paulo Nunes, da final, né, do Campeonato Candango Sub-20, classificou os dois times para a Copinha naquela ocasião. O Gama foi o campeão e dessa vez o Capital ficando aí com a taça. Os jogadores do Real Brasília nesse momento se juntam ali e vão aplaudindo também. Do Capital, né? Falei Real Brasília de novo. Né? Do Capital. Jogadores do Capital se juntam ali mais uma vez ali para aplaudir os jogadores do Gama. É bonito esse fair play, né, Antônio? Assim como foi no Sub-20, né, quando o Gama ganhou, os atletas do Capital também aplaudiram. Então, bem bacana. E é bom acelerar a premiação, né, Antônio? Porque a chuva tá querendo vir. A chuva tá chegando perto. É, a chuva não espera, não. Começamos o jogo com 30 graus, um solzão forte, e agora a chuva ameaçando aqui no estádio de Felê. Os membros da comissão técnica do Gama também recebendo ali as suas medalhas.
jogadores do Gama vão chegando ali para foto com as medalhas e também para receber o troféu de vice-campeão. Presidente da Federação de Futebol do Distrito Federal, Daniel Vasconcelos, também ali o presidente do Gama, Wendel Lopes, e o capitão Luciano, com a taça do vice-campeonato. E agora já teremos o início ali, a premiação dos atletas campeões, os atletas do Capital Clube de Futebol. Agora sim, chegando os jogadores ali do Capital, vão recebendo suas medalhas, depois ali da comissão técnica. Seguem vindo ali os jogadores, recebendo a sua medalha. E já já o capitão vai levantar a taça. Agradecer o pessoal também que parabenizando aqui a nossa transmissão. TV, JVC, o Bruno também, muito obrigado. Falou que o Candangão promete, é isso aí, o Candangão promete. Pessoal parabenizando aqui as duas equipes pelo grande campeonato que fizeram. Realmente duas grandes campanhas, dois grandes times que chegaram nessa grande decisão. E todos que participaram também, né, Antônio, durante a competição. Foi um grande campeonato, cada vez mais a base do DF vai elevando o nível de competição. E aí, a gente vai vendo ali na comemoração dos jogadores, muitos celulares, né, João Paulo? Muitas selfies, pessoal mandando recado para a família, mandando recado nas redes sociais. Tirando aquela foto para postar no Instagram, né? É. Um videozinho para o TikTok. Aí vai chegar ali o troféu para o Filipinho. O presidente Daniel Vasconcelos vai fazendo a entrega ali para o Filipinho. Também presidente Godofredo Gonçalves. Faz a festa, a torcida do Capital! Campeão Candango Sub-17!
Aí a festa dos jogadores do Capital, a festa do Coruja no gramado do estádio de Felê, conquistando o título do Campeonato Candango Sub-17. João Paulo Nunes, mais uma grande final, mais uma grande decisão nos nossos campeonatos aqui do Distrito Federal, fechando, né, a temporada dos torneios organizados pela Federação. É, fechando com um grande jogo, né, e o Capital vai ali comemorar, o Felipinho tá levando a taça ali pra torcida, né, e parabéns, né, agradecer toda a audiência, né, Tony, do pessoal que acompanha toda a saga do futebol do DF, e ano que vem tem muito mais pra vir por aí, né. E aí a festa ali junto da torcida. Festa dos jogadores do Capital comemorando, portanto, esse grande e importante título do Campeonato Candango Sub-17. Mais uma vez agradecendo aqui a participação do João Paulo Nunes. Muito obrigado a toda a nossa equipe técnica aqui, com Lázaro, José Ricardo, coordenação do Maxwell Luciano. As imagens aqui da Prime Produções para você na transmissão da Federação de Futebol do Distrito Federal. Eu sou o Antônio Lacerda, agradeço muito a sua companhia, a sua participação, a sua audiência aqui na FFDF TV. Fique com Deus e até a próxima. Tchau.